Celebrando os 70 anos da Declaração Universal de Direitos Humanos, o Instituto Humanitas Unicap, em parceria com o Caritas Suíça, inaugurou a Casa de Direitos, um projeto que visa integrar os migrantes e refugiados de diferentes países, propiciando acolhimento, capacitação e acompanhamento jurídico e psicossocial. Pernambuco também faz parte da rota migratória e aqui nós podemos desenvolver a campanha da solidariedade, a campanha do acolhimento, da hospitalidade, às pessoas que vivem em situação de migração econômica e de refúgio. A celebração iniciou no auditório Dom Helder Câmara, no Bloco A da Unicap, contando com a presença de autoridades acadêmicas e religiosas, além de representantes dos países em parceria com o projeto. A gente vai receber no total mais de 200 refugiados venezuelanos que vão chegar com as Forças Armadas do Brasil aqui no estado e vão chegar aqui em Recife, e essa Casa de Direitos vai ajudar eles a se orientar e dar a assistência necessária para que eles possam se sentir em casa aqui em Recife. Uma cultura de acolhimento, justamente na perspectiva de criar uma cidade acolhedora, uma comunidade acolhedora, uma universidade acolhedora que possa receber estas pessoas que se encontram em situação de risco. A Universidade Católica está mostrando uma generosidade tremenda e por isso ficamos felizes, mais que isso, um orgulho para o Consulado Geral participar, coordenar e colaborar com a Universidade Católica. Os presentes se dirigiram até a Casa de Direitos, onde o bispo auxiliar da Arquidiocese de Olinda e Recife, Dom Lima Macedo Antônio da Silva, abençoou o espaço. Ao final, a equipe se apresentou ao público e a placa inaugural foi descerrada. Nesse momento em que se comemora os 70 anos da Declaração Universal dos Direitos Humanos, essa casa e o comitê formam juntos um grande ponto de referência para a temática das migrações e dos refúgios no mundo. Nós, latino-americanos, somos irmãos e irmãs. Quer dizer, reescrever essa página que a gente vindo escrevendo, que é a solidariedade entre todos os povos da América Latina. Eu acho isso importantíssimo. Os venezuelanos são, antes de tudo, nossos irmãos e irmãs. Portanto, a eles, toda a solidariedade.